os três porquinhos. Will Baba catch the bus? Pelota, Bolota e Bolão. Os três eram irmãos. Baba is sleeping in her bed. It's time to wake up, sleepyhead. Esta era a vida por lá. Até que dia chegou na redondeza. Wake up, Baba. It's time to go. You might miss the bus. Oh, no. Pelota, Bolota, Bolão, não estão sabendo, não? Existe por aqui um lobo mau que adora comer porquinhos. In Baba, there's much to say. What do you find? That starts with B. Bolão, mais velho dos irmãos, era muito responsável e correu para comprar os tijolos. Baba doesn't miss a beat. A sua casa. She must hurry up. Ligaram muito para o que Bob não havia dito. Continuaram a brincadeira o resto da manhã. In the kitchen, there's much to see. Bread, what can you banana? That's true. Banana. Butterloo bread, banana. Logo voltou a brincar. Vendo aquele monte de palha, Bolota foi se juntou um monte de lenha para sua casa melhorar. Brush your teeth from left to right. See them sparkle clean and bright. Ele ainda queria brincar. Fez então uma casa de pau e alegre saiu a cantar. Vendo Bolota. In the bath, there's Bolota. What can Bolota find? That starts with B. Lobo mau, lobo mau. Quem tem medo do lobo mau? The bus is here. Take a look. Where are Baba's bags? In Baba's yard, there's much to see. What can you find? E o lobo soprou. Quick, Baba! It's time to run back! That's the Pelota, bus! Mais que depressa, zooming correu past! Para a casa do seu irmão, Bolota. Mal entrou na casa de seu irmão e Baba's friends all give it cheer! Yip, hip, hooray! Baba, you did it! Se não abrir, eu vou soprar! Não abro, não abro, não abro, disse Bolota. O lobo soprou, soprou, soprou com mais força. Fuu! E a casa de pau voou para todo lado. Os dois porquinhos deram no pé e foram direto para a casa do irmão mais velho. Chegaram na casa de Bolão com o coração na mão. Nem deu tempo de contar o que estava acontecendo quando ouviram as batidas na porta. Toque, toque, toque. Abre essa porta que eu quero entrar. Se não abrir, eu vou soprar. Não abro, não abro, não abro, falou Bolão. O lobo então soprou, soprou e nada adiantou. Soprou com mais força e mais força. Fuu! E a casa de Bolão nem saiu do chão. O lobo soprou até ficar roxo, perdeu o ar, quis desmaiar, tentou soprar mais um pouquinho, mas logo viu que aquela casa não iria derrubar. Resolveu então subir no telhado e entrar pela chaminé. Mas Bolão era muito esperto. Vendo que o lobo subiria pela chaminé, mais do que depressa colocou lá embaixo o grande caldeirão de sopa fervendo, que havia preparado a tarde toda. A sopa estava borbulhando quando o lobo, num pulo só, despencou de lá de cima do telhado direto no caldeirão da sopa de Bolão. O lobo se queimou inteiro e o susto foi tão grande que, noutro pulo, o lobo saiu feito uma bala pela chaminé. Voou tão alto, mas tão alto que ninguém nunca mais ouviu contar do lobo. Dizem até que ele foi para lá na lua. E Pelota e Bolota aprenderam uma lição. Primeiro a obrigação, depois a diversão. Fim.